sua participação ou comentário. A greve geral na educação no Brasil mobilizou simultaneamente várias cidades do país. Trabalhadores de escolas públicas, privadas, professores, alunos e funcionários da educação participaram dessa manifestação. A população ferense veio hoje às ruas em sinal de protesto contra os cortes na educação e contra o governo Bolsonaro. Bolsonaro tá achando que joga tira. São vários. O principal é o corte de verbas que o governo Bolsonaro tem implementado aí. É, com o corte nas universidades, a universidade que agora em setembro vai ter funcionamento com dificuldade. A educação básica também. O governo tirou agora 1 bilhão dos recursos para poder fazer emenda para o deputado e está tirando 348 milhões para a compra de livros, de materiais didáticos para a escola pública básica. Então, nesse sentido, nós dos sindicatos, movimentos sociais, dos estudantes, enfim, organizamos hoje essa greve geral com manifestações em todo o Brasil. Como é que vocês imaginam o futuro do país agora com esse tanto de corte? Futuro muito ruim, porque se nós temos um sistema capitalista, um país que as condições precárias no que diz respeito à classe trabalhadora. O governo retira a verba da educação, isso vai incidir no conhecimento, porque filho de trabalhador não tem dinheiro para ir para a escola particular. Essa é a escola pública. Então, a escola pública tem escola aqui em Feira que tem dificuldade de funcionamento devido às condições físicas, falta merenda. Esse ano não teve início do ano letivo devido à questão da merenda, falta de carteira. Então, veja como é a questão da educação no Brasil. Aí o governo, ao invés de dizer vai melhorar, vai incentivar mais verba, não. As medidas é de te tirar. Então, nesse sentido, só resta aos trabalhadores, movimentos sociais, aos sindicatos, nós da PLB, não é? Que representamos as redes públicas da educação municipal e estadual. Estamos aqui nas ruas juntamente com os estudantes e outras entidades para protestar, certo? Dizer da nossa indignação com o governo Bolsonaro que diz respeito à corte de verba na educação. Fala um pouco sobre a sua indignação e por que você está aqui hoje. Hoje eu estou aqui para lutar contra esse governo fascista de Bolsonaro que quer cortar verbas de tudo, acabar com as instituições federais, públicas, querendo acabar com toda instituição existente para voltar a ser o país precário que era antes, sem educação nenhuma, voltar as pessoas a serem racistas, homofóbicas, como antes eram. E a gente está aqui para essa luta contra esse governo que quer acabar com a educação, com os pobres, quer acabar com tudo que a gente construiu com muita luta. Lutar contra esse homem louco, quer acabar com tudo. Por favor, venham pelos seus filhos, seus netos que querem educação, para eles terem isso. Esse governo não representa o povo brasileiro, porque esse governo está fazendo cortes drásticos na educação brasileira. Vocês estão acompanhando a questão da previdência no Brasil. Essa luta de hoje é uma luta em defesa da educação, mas também é uma luta em defesa também da previdência pública. A previdência pública interessa a classe trabalhadora. É também uma luta em defesa dos direitos da classe trabalhadora como um todo. O governo Bolsonaro, na verdade, é um governo que vem fazendo cortes profundos na educação. É um governo que vem desregulamentando tudo das ações, ou seja, das relações trabalhistas no Brasil. Você está vendo, são mais de 14 milhões de desempregados no Brasil. Desempregado demais. Feira de Santana também está aqui, ó, com muito desemprego. A Bahia, o Nordeste, São Paulo, Rio, desemprego geral provocado pelo governo Bolsonaro, com sua política econômica de arrocho salarial e de prejuízo à classe trabalhadora brasileira. Por isso estamos aqui na rua. Eu estou aqui representando a Frente Brasil Popular nessa organização da luta do povo. Está com a gente aqui a DUFES, da Universidade Feira de Santana, a PLB, Sindicato dos Comerciários, Consulta Popular, Levante Popular, Sindicato dos Borracheiros. Eu, melhor dizendo para você, o Simpro também, que é dos professores, uma série de organizações estão aqui com a gente na luta social para defender o direito do povo. Em primeiro lugar, dizer que o Brasil entrou numa rota de destruição de todos os direitos, do direito dos trabalhadores, do direito das mulheres, do direito de se viver bem. E um ataque muito frontal à educação.
Então, esse governo vem destruindo toda a estrutura da educação brasileira com o objetivo de transformar todo tipo de escola em escola particular, com a população pagando. Então, isso é muito ruim e vai prejudicar muito o Brasil. O Brasil precisa de uma escola pública de qualidade e que o governo precisa estar olhando para a população. Este governo é o contrário. Ele tem sido um governo que tem olhado para os ricos e prejudicado os pobres. Só para lhe dar um exemplo, eu sou professor de terceiro ano e faço revisões para o Enem. O presidente está dizendo que quer ver a prova do Enem antes. Quer dizer, vai fazer o quê? Vai fazer uma prova ideológica? Nós que estamos trabalhando dentro de uma lógica educacional já programada, conhecida, não sabemos o que pode acontecer com o Enem esse ano, com um presidente querendo ver a prova antes para ele fazer censura. Imagine que nível chegou. Mas o mais grave é toda a destruição do processo educacional brasileiro que eles estão montando. Nós, professores, agora viramos as vítimas do governo. O governo elegeu como inimigo o professor e, por tabela, também o aluno. Participação ou comentário.